Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah, I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the party and it's smashing and crashing. Diga, Carlos. Mudou o Ituano, entrou o Paty, atacante 17, e saiu o zagueiro Lourival Júnior, número 3. Confirmando pra gente, é Paty a pronúncia, correto? Paty. Paty, número 17. E aí vem o Guigov. Levou essa bola pra dentro da grande área, bateu cruzado, olha o gol do Ituano! Gol! É do Ituano! O Guigov fez a jogada em cima da marcação, bateu cruzado. João Paulo faz inversão na esquerda. Guigov sai pra cima do primeiro. Guigov, pé esquerdo, vem cruzamento, vem. Bola na área. Pode até bater pro gol. Preferiu fazer a rolada pro Guigov. Foi pra jogada individual e se deu bem. Invadiu a área, fez o cruzamento. Ela passou na frente do Pedrão. Jusilei, de novo Danilo. Fica na marcação, Guigov. Danilo faz a finta. Guigov abriu a perna, recupera bem pro time da casa. E o Rodrigo Pontes, Galvão. Aí a primeira participação do Galvão, tirou limpo, tirou na bola. O camisa 8, Guigov. Tá sobrando. Guigov. Colocando lá do outro lado. Foi mal o Alex Silva, chega bem o Guigov. Levantou, João Paulo, toque de cabeça no travessão do goleiro. Veja o levantamento do Guigov. João Paulo não alcançou, mergulhou. Júlio César, ela tocou no travessão, hein? Pro jeito que está a condição do campo. Chegada do Barueri é boa. Olha a batida, que golaço! Gol! Guigov, camisa 8, disparou um foguetaço no ângulo do goleiro Darcy. Que golaço, Jorge Alan. Aquela chamada que pega na veia, não tem goleiro que consiga tirar no ângulo forte. 0-0 aqui em Itu. Guigov, direto pro gol, Denis. Mergulhou lá o goleiro, mandou para escanteio no chute do Guigov. Aperta na marcação ali o Thiago, volta o jogo o Guigov. Olha que jogada bonita do Guigov, cheio de estilo. Andou sobre a bola, o melhor estilo aí, Ronaldinho Gaúcho, Kaká. O atacante do Paulista faz a inversão, chega na esquerda. Esse é Guigov. Guigov vai pra cima do Alessandro, acha ali o seu espaço, vem cruzamento, vem bola na área. Paulista já reorganiza ali a sua marcação, de novo o Serginho. Vai pra cima dele ali o Guigov, conseguiu fazer o corte na bola e tirou. Pimentel, pode sair mais um, olha o Guigov, gol, Guigov, é campeão o Grêmio Barueri, mais do que nunca, né? Bola vai chegar lá no Guigov, e aí ele bateu cruzado. Right.
bitches keep it coming. You're gonna find out, baby, I'm one in a million. Silva cortou. Chega Gigov. E a bola bateu no Alex Silva, lateral para o Ituano. Vem chegando o Grêmio. Paulo César foi desarmado pelo Gigov. O Alex Bruno. Gigov, boa finta. Passou pelo Luiz Ricardo. Tem o Eric se projetando livre. Vai girando a bola, o time do Barueri vai tentando achar o espaço vazio. Tá difícil, domínio. Sai com o Gigov. Vai puxar para o pé esquerdo. Arriscou para o gol. Beijou na câmera, tá ali o placar mostrando o nome dele, ele vai lá, comemora, que golpe, marca o gol do empate, 2 para o Eri, 2 Avaí. Agora o Gigov fez um excelente segundo tempo, é um excelente jogador, já tinha dito, ele tem um excelente chute de fora da área, acabou marcando gol de empate já nos acréscimos. Chega bem o Barueri, tem o cruzamento rasteiro, a bola passou, olha a chance, Gigov! Mas teve um desvio ali, salvador do Leonardo. Perna esquerda, Aderaldo só cercou. Lá do outro lado, chegando o Gigov de cabeça! E o desvio do Júlio César, a bola para fora! Que lance, que lance! Mudou-se tudo isso duas vezes até chegar a essa situação em que o clube se encontra hoje. Olha o Gigov. Vai chegando bem o Gigov. Vai chegando bem e vai bater pro gol. Gol do Ituano. Gigov. Ele fez tudo sozinho, João. O Gigov fez uma bela jogada. É um jogador que tem um excelente toque de bola. Pode atuar como meia. É um bom jogador, versátil.